Lucas, a gente quando parte, tem essa confusão toda, ninguém está conseguindo entender nada, você fala assim, existe alguma mudança que eu tenho que subir no, no elevador do, do edifício do pensamento, né? do operacional e da metodologia para as teorias e filosofias. Beleza? Beleza. Qual é o ajuste que a gente tem que fazer para entender esse novo século? Quem é o nosso patrono? Quem é o nosso padrinho? Quem é o cara que consegue fazer a revisão filosófica que realmente vai nos ajudar? Que, que vai ser Pedra 90, Marshall McLuhan. Mudou a mídia, mudou a sociedade. Somos uma tecnoespécie. Criamos as tecnologias. A tecnologia recria o ser humano. Beleza. Aí vem Pierre Levi. Mudou a mídia, mudou a era civilizacional e aí vem aqui a gente aqui no Brasil dizendo olha a era civilizacional se altera porque a gente aumenta a população quando aumenta a população tem necessidade de fazer revoluções civilizacionais e a partir daí a gente consegue entender e contextualizar o, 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 o cenário aí você faz assim bom qual é a diferença do e-mail para as estradas romanas né qual é a diferença da qual é a diferença da, da situação atual para as outras situações? A gente, objetivamente, tem muito mais gente no mundo. O que funcionava para um determinado tamanho da população não funciona mais para o outro tamanho. E por causa disso a gente precisa fazer mudanças midiáticas, administrativas, né? em que as cartas já funcionaram de uma determinada maneira e resolveram determinados problemas, e hoje é o WhatsApp. Amanhã será uma outra coisa se a gente continuar a crescer demograficamente, então o que a gente tem que entender como contexto novo em que a gente tem que ter um novo paradigma filosófico é o ser humano quando aumenta a população ele precisa criar uma nova civilização essa nova civilização precisa de um novo aparato midiático administrativo totalmente diferente para permitir uma descentralização de poder, uma descentralização das decisões, para lidar melhor com a complexidade. É isso. E por aí a gente caminha e por aí a gente coloca a nossa compreensão desse novo século. E essa que é a mudança e esse é, o, esse é exatamente o, o tema desse modo. A gente precisa perceber isso de maneira distinta. O que, é que você me diz?